pessoa caiu aqui já, depois vai cuidar. Várias pessoas. Aqui a gente tá saindo, isso aí, né? Absurdo, é. Não, tem, mas dá pra comunidade, né? Cortar as coisas não cortar, né? Tá bem isso aí, né? Vai estar isso aí. Capinha de película na promoção. Viu aí que os mandaram a fizer aí, ó. Na prefeitura do Recife. Só o dinheiro na boa ficha. Os ônibus foram fortes. Tá filmando, né, rapaz? Aí, ó. Vai dormir a mão. Vai, filho.